Via do amor, via del amore. Eu não amo nem eu mesmo. Tem hora, não amo nem eu mesmo. Pensa os outros. Isto é um fossílico belo. Um água viva que belo. Pião, pião. Pião. Uma boa música, né, carinha? Quartinho do amor. E aqui é a rua do amor. Quando chega lá, nem filmei do começo.